Boa tarde, meus queridos e amados. Hoje vim trazer para vocês um tour que a gente fez hoje pela manhã aqui pelo comércio, pela feira e pelo shopping de Caruaru. Então agora nesse momento a gente está passando aqui pelas lojas do centro da cidade. Hoje o centro da cidade está bastante movimentado por conta das festas de final de ano, né? Devido às festas, a movimentação é intensa mesmo nas lojas, muita gente comprando, muita gente dando uma olhada, dando uma garimpada, assim como eu também. Eu ainda não tinha vindo no comércio nessa época agora de fim de ano, aí hoje eu resolvi vir dar uma garimpada, dar uma olhada aqui no comércio em alguns preços, e também vou na feira dar uma olhada lá, que lá também tem muita coisa interessante para a gente ver. Agora nós estamos chegando nesse setor aqui da feira. Nós já estamos na feira, já saímos do comércio, estamos agora na feira. E a gente tá dando uma olhada aqui e a gente percebeu que tem muito, muito, assim, produtos natalinos, né? Muitos artigos natalinos, confecções também. Tem muita novidade em confecções. E é, assim, sempre tem novidade em confecções, né? Mas nessa época tem mais variedade ainda. Gente, eu vou mostrar pra vocês o melhor pastel da feira de Caruaru, que é o pastel do Arthur, certo? É uma delícia. Quem vier para a feira de Caruaru e não comer o pastel na barraca de Arthur, não fez nada. É uma maravilha, gente, eu garanto. Eu amo pastel de lá. Sou cliente dele há muitos anos. E a minha família toda ama comer pastel nessa barraca. Então a gente está chegando aqui na barraca do Arthur. E as meninas querem comer pastel. Eu gosto de caldo de cana. Minhas meninas não gostam, mas eu adoro caldo de cana. Então, eu vou comer pastel com caldo de cana e elas acham que vão tomar um suco ou tomar um refrigerante. Então, gente, é aqui, ó, barraca do Arthur, o pastel dele, a massa é uma perfeição, deliciosa. Eu nunca comi em outro lugar um pastel com essa massa perfeita que ele faz, certo? É maravilhoso. Ele disse que o segredo é mexer bem a massa. Essa barraca de Arthur já existe há 28 anos aqui na feira de Caruaru. Ela é bem centralizada logo no início da feira, logo depois que termina a ponte e inicia a feira, já é bem pertinho. Aqui chegando, gente, meu caldo de cana, que maravilha! Bem geladinho, com limão, uma delícia! Agora eu vou aguardar aqui, que já tá fritando os pastéis da gente. Vamos esperar aqui para comer esse pastel maravilhoso. Aproveito para convidar você que ainda não é inscrito aqui no canal Melina Vlogs para se inscrever, ativar o sininho de notificações. E sejam todos super bem-vindos aqui, pessoal. Já já eu mostro para vocês a segunda parte do passeio, que foi a do shopping. Pessoal, estamos chegando agora aqui no shopping e tá tendo essa exposição de plantas tropicais. Aí eles estão expondo aqui várias espécies belíssimas. Aí eu vou estar mostrando para vocês, porque é muita coisa linda, pessoal. É muita coisa linda. Cada uma mais linda que a outra.
Agora, na última parte do nosso passeio, a gente está indo levar a Arianinha para ver o Papai Noel. Olha as cartinhas. A decoração natalina desse ano do shopping ficou belíssima. É, eles fizeram tipo uma bolha e o Papai Noel ficou dentro. Aí, devido a esses problemas da pandemia, né? Esses problemas da pandemia, aí eles quiseram manter a distância entre o Papai Noel e as crianças. Porém, as crianças interagem normal com o Papai Noel, mas não tem como assim, abraço, colo. Não tem como, não vai rolar esse ano. Aí o Papai Noel fica dentro da bolha, as crianças ficam fora. Aí elas tiram foto com ele interage, toca o sininho, como vocês estão vendo aí. Então, assim, foi um passeio bem divertido, ela adorou. Aí, pessoal, agradeço quem assistiu o vídeo até o final. Mando um beijo para todos os meus amigos queridos. Desejo um feliz Natal. Cheio de luz, de bênçãos, de prosperidade, de saúde, paz e amor à família de vocês, meus queridos amigos que estão aqui comigo. Eu amo vocês, vocês são as flores que enfeitam meu jardim. Um Feliz Natal para todos e até a próxima.